Heavy Rock Nerd Radio. E chegamos ao fim desta playlist, mas o rock não para. Há várias outras playlists comentadas disponíveis aqui que você pode acessar pela aba de playlists da página inicial do canal Heavy Rock Hard Radio, aqui no YouTube. Inscreva-se no canal e ative as notificações. Me acompanhe nas redes sociais, que estão na descrição dos meus vídeos, e fique por dentro das novas playlists disponibilizadas a cada semana. No lado direito da tela, há 4 sugestões de playlists para você. Basta clicar em uma delas e continuar a curtir o maravilhoso mundo do rock. Agradeço a você que curte meu trabalho e acompanha o canal. Aquele abraço e keep on rocking!